Oi, gente, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo aqui no canal. Gente, estou no mesmo dia que gravei aí o vídeo anterior, né? Que vocês me viram que eu tô com a mesma roupa, né? Que foi o vídeo que eu mudei a sala e dei uma organizada no meu quarto, né? No caso, quarto de casal. E depois, gente, eu vim para aqui pra cozinha. Só que eu resolvi iniciar outro vídeo porque eu não gosto de vídeo muito. Não tô pretendendo gravar vídeo tão longo. Então, vou dar início. Já dei início, né? Isso é que vocês viram que eu já comecei, ó, limpando a minha pia. Estou aqui fazendo meu fogãozinho também, ó. Terminando. Porém, eu dei uma parada, minha gente, porque eu vou mudar também. Eu quero mudar aqui algumas coisas na cozinha. E aí, né? Eu resolvi primeiro conversar com vocês, certo? Então, se você já tá gostando, deixa muito like aqui nesse vídeo, gente. Deixa o seu like agora, eu estou falando. Vai deixando o seu joinha aí, né? Que é para o YouTube recomendar o meu vídeo para outras pessoas. Você que é novo, caiu aqui de paraquedas, seja muito bem-vindo. Se desejar, se gostar, inscreva-se aqui nesse nomezinho vermelho aqui abaixo, certo? E se você desejou também me seguir lá pelo Instagram, JessicaNiele90, certo? E é isso, gente. Vamos continuar aqui. Vou virar para vocês verem o que eu tô pretendendo fazer, que é trocar as coisas aqui de lugar, gente. Olha, cansei assim desse jeito. Não sei se vai dar certo por conta das tomadas, mas vou tentar aqui fazer algo diferente, certo? Então é isso, meus amores. Vamos dar continuidade a esse vídeo. Gente, eu vou fazer uma mudança aí que tô vendo, né? Tá de colocar essa geladeira ali. Esse fogão. É pra cá mais aqui, minha gente, talvez. Esse balcão mais pra cá, essa mesa mais pra aqui. Eu vou ver o que é que vou fazer, viu? Então é isso, simbora cuidar. Thank you.
Gente, olha só. Eu pensei que tava gravando, mas não tava. Quando eu olhei, não tava gravando. Aí eu já fiz a mudança. A geladeira ali, o balcão aqui e o fogão aqui. Na hora que eu botei pra gravar aqui, eu acho que não saiu. E a mesa eu coloquei aqui, ó. Tá vendo, minha gente? Aí ainda tô aqui pra terminar a pia. É finalizar a pia aqui. Aí o Raio tá limpando a grelha do fogão. Aí eu vou forrar aqui a mesa e vou concluir aqui o chão agora. Não vou lavar.
Deixar assim, só varrer, gente. Prontinho, gente. Finalizei, ó. Terminei tudo. Olha só, o piazinha tá limpa aqui, ó. Vocês viram? Aí coloquei a mesa aqui agora, ó. Aqui é o corredorzinho, né? De ir pra sala. A mesa ficou aqui. Era lá naquele canto ali entrando. Agora ficou aqui. Fogão aqui. O balcão ali. A geladeira, né? Mudei também, ó. Amei, minha gente, ter mudado, tá vendo? Né? Porque dá outra. Outro ar, né? Então foi isso. Gente, vim finalizar o vídeo já, né? Eu ia tomar banho pra finalizar o vídeo. Só, minha gente, depois que eu tomar banho, eu vou deitar. Vou tentar editar esse vídeo. Então, não gostaria que tivesse faltando nenhuma partezinha, né? Aí, vou finalizar assim mesmo, ó, suja, né? Depois da faxina que eu dei. É, lembrando que é o mesmo dia que eu mudei a sala e o quarto, né? Eu fiz a mudança na cozinha também, só que eu dividi em dois vídeos. E eu espero que vocês tenham gostado, gente. Se vocês gostou, deixa um likezinho aqui pra mim no vídeo, porque o like, minha gente, ajuda no crescimento, né, no engajamento. O YouTube recomenda o meu vídeo pra outras pessoas, porque quem grava, né, gente, o propósito é esse mesmo, né, que os nossos vídeos, né, alcancem mais pessoas, certo? Com isso, vocês me ajudam muito, muito. Se você não é inscrito, inscreva, vem fazer parte da minha família, do meu cantinho. E você que é novo por aqui, seja muito, muito bem-vindo. É, muito obrigado a você que chegou até aqui comigo no vídeo, certo? Um beijo e até o próximo vídeo. Fui!